Ratchet Egg. Ah, viu meu blink bolado, né? Que é macaco louco, tá ligado? Compra ringue pra nós, hein? Quem? Elônia. Ringue, mano. Compra sim, velho. Era pra você comprar, você que é lixo. Que escarabe, velho. Escarabe é lixo. Like a winter chill. I assure you victory. Já dei um tiro na vadia já. No delay. O meu? É o mais apelão em rouba frag que tem. Ele dá blink. Ele dá blink, velho. Ele teleporta. Lógico que é, velho. Você que é noob. Não sabe. Tá bom, então. Dá blink, ele solta tipo uns bagulho em volta dele. Deixa o cara com os morcegos. E o ult dele é o mais apelo que tem na face da terra. Ele solta vários morcegão lá. Eu só posso atacar normal, velho. Ah, você é muito lixo, hein, né? Nossa, olha a minha vida, velho. Quase como... Caralho, né? Vai perder esse jogo, velho. Tá falando. Ah, por que, mano? Minha mana, velho. Claro, velho, você ficou perto de mim. Aí o raio pegou e cortou minha mana. Ah, Thunderminha. Eu vou dar blink e vou pegar ainda, quer ver? Aqui, mano! Calma, eu peguei pra bater, eita, né? Mano. Sai daí agora! Vou esperar o... Ai, morri! Like a winter chill. Hack é um bicho no começo. Like a winter chill. Você não quer um map editor também? Quer mais? Não sei. Você é pro mesmo, hein, velho? Eu também sou. I assure you victory. Relaxa, velho. 15 segundos. I assure you victory. Cara, tá pegando do gatinho? Teste do gatinho? Pega, pega. Vai dar frente. Eu tava aqui, tem um par.
Tá com I assure you victory. Like a winter chill. No delay. You vai, mano, mata isso. Until I escapar ainda, vai. Segura ela, segura, só mais dá pra morrer. Ah, firmeza. Minha vida. Valeu aí, galera. I assure you victory. Ai, morreu. Matou ela, pelo menos. Os caras tá no mesmo level que nós, velho. Não pode ser não, nós vai perder. Não. Tá 3 contra 5 e os caras tá mesmo leva. Ai, tio, olha lá, ninguém faz nada nessa porra, o cara me joga ainda. Não quer me matar não, é mais fácil. Quem te jogou? Quem te jogou? Pebbles, bicho. Aqui, mano, mata aqui, tio. Ah, mano, aqui, velho. Morri. Perdeu, gente. Oh, perdeu não, mas... Ei, perdeu ele de vez. Não, tá louco? Perdeu. Falei, perdeu ele de vista, só que... Ó o cara aí, Jean. Tá louco. Me dá uma ajuda aqui. Olha a minha vida. Like a winter chill. A minha. Vai, Jana. Calma aí. Você viu? Na hora do raio. Pô, você já me salvou 2 vezes, velho. Eu sempre salvo. Mentira. Tô com um ult agora boladão. Quero ver ele tancar comigo agora. Sai dessa porra, Jana. Sai dessa porra. Vai morrer, velho. Vem, né, dar uma força. Vou jogar você nela. Eu vou morrer. Morreu. Você só não morreu porque o Paulinho fez noob, velho. Fez isso. Ele fez muita burrice. Isso aí, né? Seu papel, velho. Você. Imagina. Eu sou mais, velho. Quanto de. Deixa eu ver aqui. Então, olha só, velho. Você tem muito mais defesa aqui, ó. Mano, eu sou Kern, não sou o tanque pra ser noob igual você que faz. Que faz tanque pra. Mano, eu sou o máximo papel possível. Então é tanque, velho. Quem é? Olha, tanque? Na onde? É, essa. Ah, quase! Ah, olha isso, velho! Quase que eu mato ele ainda, velho. O Creep vai matar. Ah, vai.
Oh my god, eu perdi 2 kills. Sapo. Eu peguei um, velho. Eu vou pegar ele ainda, velho. Ah, não vai dar mais não. Quebra essas porra aí, velho. Ave. Não é nem ave, é ave. Silent, velho. É, mas dois level 12 eu não aguento, não. Ih, comprei rude. Vem junto, vamos junto. Para de falar no T, velho, tá os dois em Skype. Olha só que rola frag, velho. Eu já tava vivo já. O Helping, o Thunderping. Ah, velho, foi mal, não deu não, velho. O Olha é bom, mano. Morri, velho. Ai, caralho. Nossa, o Thunderbringer tu, velho. De puta, velho. Vai lutar sua mãe também. Ah, tanto que ia roubar seu pet. Já morreram ali na renta. Caralho, eu consegui errar esse poder. My god, consegue roubar. Então, eu tô ladrão, velho. Vou ficar só pra roubar agora também, velho. Vai ver. Tá ligado que quando eu quiser, se eu quiser. Ah, vai, Jamon, vai. Eu roubo. Porque dá tempo de estado. Uma oportunidade. Beleza, vou pular aí, ó. Pular. Agora que eu renasci, mano. Tá chegando. Cadê, mano, todo mundo aqui, mano? Nossa, você viu, velho? Quase que ela me pega, o Tempest. Vai lá, Elona, mete gelo na cabeça daquele. Vai lá, tô fudido. Vai te fuder, já. Meu papel, que isso é nuvem? Eu sou mais papel do que você e. Like a winter chill. I assure you victory. Vai, vamos. Nossa, já não sei muito mesmo, velho. Ah, mano, não dá, mano. Hark, Winter's Call. Relaxa. Ele ia entrar na torre. Caralho, velho. Que aconteceu? O meu blink foi pro outro lado, velho. Que bug. Não fica andando no som dela, velho. Olha aí, tá ligando.
Não, mas ele dá isso sim. Ele dá isso sim, você sabia, né? Ele é do time. É. Quando você fica... Tá bom, então, velho. Fica andando. Você escreveu fazer códex? Faz aí, velho. Códex. É, eu vou fazer códex, né? Não, deixa, se eu for... Ah, não. Códex level 5 é muita pila. Pode não. Eu vou fazer códex. Quem falou isso? É, um moleque mais foda do ROM. Falou isso. Aham. Uhum. Chocolate. Ó os dois aqui, ó. Vem, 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 time. Véi, hoje eu vou ter que jogar as 30 partidas, na moral. Caralho, motherfucker! Nossa, tá engenheirando o vídeo escondido. Rapsod ultou, você não viu, não? Eu vou adicionar Vinícius de Oliveira. Perdemos, véi, esse jogo. Se eu quiser. Fica quieto. Louca! O Jerônimo destruiu os caras. Ah, puta, mano. Caralho, olha só, deixei dois, velho, com boca viva. Vai lá, velho. É um. Ah, velho, já não deixa. Aqui, mano, nossa, velho. Puta, nem pra congelar o cara, velho. Ah, não é. Já não faz porra nenhuma. O Poli conseguiu ferrar com o nosso jogo. Banning Pick. Ele é o. Olha, ele tem skin da Elona Super Zika. Ele comprou com um gold. Idiota. Eu, é o Pebbles que tem que comer, startar. Ô Jerônimo, você tá... Você tá a papel ou você tá meio forte já? Você aguenta pancada? Você me aguentar? Seguinte, se eu não conseguir, muda sua bota pra força. Não, força, velho. Sabe? Eu não sabia disso, velho. Eu não vou lá, pode estar lá? Não, vamos lá, vamos lá. Tô indo lá, hein. Ah, agora ele chegou. Vamos ficar recuado. Falta 10 segundos aqui pro último. Eu tô com um Frost Fire de Plate já. Pula lá. Carinha ali, mano, vai morrer. Puta, Gerônimo. Não é noob, velho, só luta na hora que ele precisa. Perdemos. Vai lá, Pebo. Perdemos, velho. Leva a Zord, rápido. Nossa, pra que dá 500 skills num lugar só? It is inevitable. Louve, ele tá fazendo... É...
que está, o que ele está fazendo? I assure you victory. Pony, foca Pony. Ah, deixa que eu mato. It is inevitable. I assure you. Me ajuda ele ali, usa ele, Geroni. Ah, esquece, era pra ele morrer. Poxa, velho, você tá forte mesmo, hein? Quem tá forte? O Jerônimo, cara. Faz Hellflower. Fiz Hellflower. Hellflower. Então, é isso aí que ele devia fazer. Eu vou dar Silence no Poliwug, velho. Ah, eles foram embora. Ó, oh, eu vou pular da Silence no Poliwug e usar a minha skill, velho. Silêncio. Eu acho que você errou um pouco rápido, bichinho. Nossa, velho. Me usaram lindamente agora. Nossa, velho. Esse coisa conseguiu errar o skill, velho. Perdeu. Agora já era. Eu perdi. Ô, Léo. É. Fica o crime. Vamos jogar só nós três, mano. Eu vou jogar também, velho. Fazer só nós quatro, então. Ah, é porque eu já no noob bani o pai, velho. Aí arregaça. Relaxa, velho. Relaxa, velho. Quem é gol? Tô no time, tô no... Ô, seu lixo, presta atenção. Você não baniu a tempo, aí baniu automático. Pois sim. Mano, tava assim, ó. Não, miticamente apareceu. É Luna Bara baniu. É Pyromancer pelo destino. É, tá. Heróis duplicados? Então vem, segue aí. Oh, meu Deus. Vai dar Pebbles de novo. Eu vou de Pyro, velho. Vou roubar o frag de todo mundo. Invita, aí fala aqui pra nós jogar contra, porque você achou ele muito bom. Com licença, eu tô passando. Mano, eu segui o Jerônimo e eu tô sozinho na sala, que isso? Libera o azul aí, mano. O azul. Ô, Jerônimo, você tá bugado, velho. Tá, pra mim, você tá...